Boa noite, aliás, boa noite a todos os ouvintes, todas as pessoas que estão acompanhando aí pela internet. Aqui se encontra uma parte substancial da cidade de Timon, prestigiando aqui o Esporte Clube Timon, que hoje está disputando uma vaga para ir para a Série A do Campeonato Piauiense, junto com o Coriçabá. E nós começamos logo no início, levamos um gol. Mas o time forte, determinado, aguerrido, e já estamos agora com 3-1. A partida, nós viramos o jogo, já estamos ganhando de 3-1. Da forma que nós estamos levando aqui, que o time de Timon está levando, vamos chegar já a 5-1. Pode ter certeza Vai disso. ser goleada. Vai goleada, aqui não tem pra onde correr, não. O time pegou o pique, meu amigo. Tá com vontade total, gás sobrando. Esse foi só o primeiro tempo. Foi só o primeiro tempo. Pode aguardar aí que o segundo tempo vem mais gol. Léo, primeiro tempo, Timon saindo na frente. Boa noite. Boa noite, Alex. Boa noite a todos. Na verdade, a gente já espera, né? Porque o trabalho da gente foi muito focado nesse período. Nós contratamos pontualmente as pessoas corretas, as posições corretas. Nós fizemos um planejamento e esse planejamento, com certeza, está dando certo. Léo, e a presença do Timonense aqui hoje, o Lindolfo Monteiro em peso, não é isso? Eu fico muito feliz. Eu fico mais feliz ainda quando tem um timonense que diz assim: nosso time tá bom. Quer dizer, ele incorpora o time como seu. Isso é que eu quero, que o Timão incorpore como seu. Nós já estamos só para encerrar, nós já estamos finalizando o ano. Certamente novas contratações, né, Léo? Vamos ver o planejamento depois, como é que vai ficar. É importante a gente ter essa convivência, né, com os amigos, com as pessoas. Cada vez mais que a gente vai fazendo amizade, é o ciclo da vida, né? É você interagir, é você dar atenção às pessoas. É o que nós estamos fazendo aqui. E é importante, né? Já 1-0 pro Timon. 3? 3-0, exatamente. 3-1, rapaz. 3-1. Você não está prestando atenção no jogo. É muita O matéria. jogo está 3-1. Como é que tá pra candidatura? O jogo está 3-1. Nós estamos 3-1 e Timon vai vencer. Quem vai Fala. vencer é Timon. É verdade a pré-candidatura? Tá lançada? Deus abençoe as nossas vidas cada vez mais. Onde é que o senhor vai declarar a sua Bora pré-candidatura? ali. Não fala esse ano, né, Churade? Não, eu acho que é só um momento de descontração, né? Eu tô aqui com os amigos, você é meu amigo, esse cinegrafista que tá aqui também. Quem é ele aí? É o André. O André é meu amigo. Acho que é um momento de convivência, da gente interagir com as pessoas, né? É uma alegria para nós que somos desportistas de Timon. Estamos aqui, estamos vendo todo mundo unido para dar uma força para esse time. Com fé em Deus, vai ganhar na final. E com fé em Deus, em 2021, o município vai dar um apoio que esses atletas e esse presidente Leal merecem. Esse público aqui é importante, né? Estimula o time. Lógico, isso você está vendo como o time está jogando, porque está vendo a torcida. Boa noite, a gente está prestigiando aqui o time de Timon, nosso amigo Leal. Né? Primeiro tempo a gente foi muito feliz, a gente saiu atrás no placar, agora está 3-1. Com empate a gente leva e com fé em Deus, Timon vai conseguir o acesso para a Série A. Então, e a presença do timonense é importante, né, Rodolfo? Para estimular, para dar o gás para os atletas timonenses. Com certeza, aliás. A torcida de Timon é muito importante nessa hora, né? A gente consegue dar um ânimo melhor para o time de Timon para chegar à vitória e conseguir se classificar. Agora, é importante que Timon e os outros times de fora também estivessem prestigiando lá a nossa cidade de Timon, já que o Miguel Lima também passa por algumas dificuldades, alguns problemas, né, Rodolfo? É verdade, existe aí uma situação que caso o time de Timon passe para a final, a gente consiga articular para que a final seja realizada na cidade de Timon. Não está nada certo ainda, mas existe essa situação que a gente está tentando resolver juntamente com a Secretaria de Esporte, a Prefeitura, para que a final seja na cidade de Timon, caso o time passe para a final. O prefeito está planejando para que dê tudo certo lá na reta final, né? Na verdade, a gente está conversando ainda, né? A gente está conversando ainda sobre isso, mas é uma vontade que a gente tem que a final seja disputada na cidade de Timon. Então, só para encerrar, vamos aproveitar aqui que é difícil pegar uma entrevista com você e tal, por causa do dia a dia. Como é que está o PCdoB para as eleições 2020? O PCdoB está bem, inclusive quero lhe fazer um convite aqui. Sábado agora vai ser a nossa conferência municipal. A gente vai estar renovando o nosso diretório com a presença do nosso deputado federal e presidente Márcio Gerri, nosso vice-presidente estadual Egberto também vai estar presente, deputado federal Rubem Júnior, enfim, prefeito Luciano também confirmou presença. A gente vai estar renovando o nosso diretório já visando as eleições de 2020, né? A gente vai estar se fortalecendo, nossa chapa proporcional, né? Para que a gente tenha um time competitivo. Estou aqui com meu camarada também, Hélio Tacorrani, secretário de habitação da nossa cidade, que faz parte do diretório municipal. E sábado vai ser um excelente ato político. Eu te convido, Aliésio, né? Que antes do teu programa dá para tu dar uma passadinha lá e prestigiar o nosso evento. Irmão Francisco, vai permanecer na fileira do PCdoB ou vai para outra corrente? Irmão Francisco, ele garantiu que permanece no PCdoB, assim como também o Mucunã. O próprio Josué, esses foram
os três candidatos bem mais votados do nosso partido, depois do vereador Celso Tacoandi, e a gente está formando um time bem competitivo para a gente estar disputando as eleições de 2020, junto no grupo do prefeito Luciano Leitor. O senhor é o vice-prefeito hoje lá na administração do Luciano. Como é que está o projeto já para o senhor deve permanecer, deve ser escolhido pelo próprio governador, pelo seu grupo político, para continuar sendo vice no governo futuro, João? Está muito cedo ainda, aliás, né, para falar em chapa majoritária. A gente está na hora de trabalhar pela nossa cidade, né, trabalhar pela população de Timon, e eu acho que no momento certo a gente vai tratar de 2020 da eleição municipal. Vereador Henrique Júnior também prestigiando o time da casa. Boa noite, vereador. Boa noite, aliás, aqui mais uma vez muito carroco, portanto torcer pelo time de Timon, confiante na vitória. Acredito muito que nós vamos para o acesso à primeira divisão e vamos ser também campeões. O time está muito bem organizado, mas o mais bonito de tudo é ver toda a torcida de Timon unida, forte, vindo apoiar o clube, vindo apoiar o time, vindo apoiar e trazer autoestima para a nossa cidade, que é muito importante o futebol. A gente espera que, assim, o Timon chegue ao final, o campo lá, o estádio Miguel Lima possa estar... esteja confortável para receber os timonenses e o povo do Piauí, né? É, o que a gente espera é isso, a gente devia assistir em Teresina, é bom, mas o que a gente mais quer realmente é que esse jogo seja na cidade de Timon, é movimentar a cidade, movimentar o comércio, dar oportunidade para quem quer vender, para quem quer comprar e ainda aumentar ainda mais a autoestima do povo timonense.